O gênero found footage, além de ser muito barato para ser produzido. É Aquele tipo de gênero divertido de ser acompanhado. Eu, pelo menos, acho que é um guilt pleasure delicioso. Óbvio que nem todos os filmes desse subgênero são legais. Vamos aí colocar na lista o novo atividade paranormal, que, pelo amor de Deus, uma bomba! Tem até vídeo aqui no canal, mas tem uns filmes muito daorinhas que eu adoro e defendo, como por exemplo, Assim na Terra como no Inferno, que semana que vem tem vídeo dele aqui no canal, já está gravado, então vocês vão curtir. Mas eu tô aqui hoje para falar sobre Deadstream, um filme que tava sendo muito elogiado nos Estados Unidos e eu falei: vou dar play, dei play e foi uma grata surpresa. Ele é nojento, engraçado, agradável e também meio assustador. E esse vídeo de hoje vai ser sem spoilers. O filme é auto-explicativo. Mas antes de começar o vídeo, não esquece de já se inscrever aqui no canal no botão vermelho muito fácil, muito rápido. Aposto que você vai curtir meu conteúdo. Também não se esquece de clicar no botão do like e, claro, comenta muito lá embaixo se você pretende assistir. E se você já assistiu, me conta o que você achou. E se também você quiser assistir, me chama no Instagram, que aí eu te falo. De assistir. Em Stream, conhecemos o Sean, o YouTube que fez uma brincadeira, foi cancelado e tá tentando melhorar sua imagem. Koff Koff logampou, o Sean ama fazer coisas perigosas, aquelas brincadeirinhas sem graças que vivem viralizando, e em um Halloween ele decide passar uma noite em uma casa mal assombrada e fazer uma live dessa tal experiência. Mas as coisas acabam saindo do controle quando um dos espíritos da casa fica irritado com o Sean e transforma a noite dele em um grande alvoroço. O Sean é um cara egocêntrico mas é engraçado, é irritante, mas é divertido e é meio desagradável, mas é astuto. E o ator Joseph Winter entrega tudo pra viver esse tal personagem. Ele consegue exprimir muito bem isso na tela. Você sente que esse personagem é carismático. Até os diversos gritos do chão fazem você rir se entreter. <laughs> Mas também acaba se tornando desgastante torcer pro chão, já que ele às vezes irrita a gente. Mas isso é proposital, ele irrita a gente. Porque ele é um daqueles YouTubers chatos que as crianças acompanham. Não deveriam ser crianças. Mas eu sei que é o tipo de público dele e é criança, né? Porém, é isso Sim. aí. E por ele ser meio chato, às vezes até fica difícil torcer por ele. Você, na verdade, fica esperando ele se ferrar pra ver ele se ferrar e acabou, sabe? Tanto que quando o um elemento sobrenatural entra em cena aqui na história, a jornada do Sean fica ainda mais gratificante de ser acompanhada, já que ele vai sofrer e enquanto isso a gente vai se divertir ver nesse tal sofrimento dele. É até um filme sádico se você for pensar, mas a proposta é exatamente essa, ser sádico e a gente se divertir com então, isso. Então em resumo, você vai ver um youtuber irritando um fantasma, recebendo na mesma moeda, o fantasma fazer um joguinho psicológico com o chão, enquanto isso ele se esconde, grita, corre, se esconde de novo e o susto desse tal terror, né, do Dead Stream, podem até não ser eu vi como jumpscares, mas eles vão te fazer rir e vão te fazer ficar impressionados, porque os efeitos práticos aqui são excelentes. Tudo aqui nesse filme funciona bem graças à estrutura narrativa dele, que parece basicamente uma live. Então é muito interativo o filme. A gente vê o Sean falando com os espectadores, conversando ali com a gente, falando algumas coisas hilárias e idiotas. E tudo isso acaba se tornando algo despretensioso. Então você vai encarando o filme como uma live mesmo que você tá assistindo. E tudo que você acaba vendo e Stream é tão insano, sangrento, meio maluco e, claro, super absurdo. Ah! que você tem uma experiência impagável, sabe? Você vai assistir, vai se divertir, e é isso. Esse filme até critica os youtubers que fazem aqueles desafios bobinhos. Então, se vocês olharem as entrelinhas, vocês vão ver a crítica ali. Esse filme vale muito o seu play. Se você quiser assistir, me chama lá no Instagram, que eu te falo onde eu assisti, porque aí você pode assistir também. Muito obrigado por assistir, e gente. Espero que vocês assistam esse filme, vocês vão curtir bastante. Eu fico por aqui. Um grande beijo, não esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar o likezinho e também comentar se vocês é pretendem assistir, que eu quero muito saber. E tchau.